Gostei, o que vocês acham? Olha, gente, tem muita coisa aqui. Olha essa daqui que bonita. Olha. Ai, gente, aqui tem coisinhas de decoração também. Oh, yeah! Tudo bem com vocês, meninas? Hoje eu saí mais cedo do trabalho e eu vou fazer o quê? Vou fazer um vídeo pra quem? Pra vocês. Vou ali na Dollar Tree, não sei se vocês conhecem, já ouviram falar. Acho que quem mora aqui conhece, com certeza. Quem mora aqui pelos Estados Unidos. Então eu vou ali, por quê? Porque eu quero fazer nesse fim de semana a decoração, a única decoração que eu faço das datas especiais aqui dos Estados Unidos, que é a decoração da minha lareira. É a única parte da minha casa assim que eu decoro nessas datas, é a minha lareira. Porque eu já tenho algumas coisinhas aqui de Halloween aqui em casa. E aí eu quero ver o que eu encontro por lá de interessante, baratinho, tá, gente? Que cabe no bolso de qualquer uma de nós. Eu gosto assim de coisa baratinha para guardar meu dinheiro para outras coisas mais importantes. Então, começando aqui esse vídeo, tá? Meu nome é Mara. Para quem não me conhece, meu nome é Mara. Esse canal é o canal A Vida é Mara, trocadilho com meu nome, porque a gente é assim, gente é maravilhosa, nossa vida é maravilhosa, nós somos maravilhosas. Então, quem quiser acompanhar um dia a dia aqui de loucura, de muito alto astral, tá? De vibração positiva, é aqui nesse canal. Se inscrevam aqui nesse canal, comentem, perguntem, falem aqui o que vocês querem que eu faça, o que vocês querem que eu mostre. Eu vivo aqui no Arizona, não conheço, pode ter, mas eu não conheço nenhuma menina que ainda faça vídeos sobre o dia a dia, vlogando a vida aqui no Arizona. Mas se tiver, também eu quero conhecer. Se você tá aí me vendo, comenta aqui nesse vídeo pra gente se encontrar e fazer um vídeo bem legal juntas, tá bom? Então eu vou ali e aí vamos ver o que a gente encontra de interessante? Vai que tem alguma coisa legal lá, baratinha, que seja a nossa cara e que deixe a minha lareira muito top pro Halloween, tá bom? Vamos lá agora. A gente vai aqui na Dollar Tree, mas eu vi que tem uma Burlington bem aqui do lado. Então a gente vai aqui ver se tem alguma coisa que interessa aqui, que seja bom pra gente. E aí daqui, vou ver se eu vou lá na Burlington só pra gente olhar rapidinho. Vamos entrar? Tá R$1,50. Esse aqui, acho que eu vou levar uma dessa pra colocar na minha porta. Acho que eu vou levar essa aqui. Gostei, o que vocês acham? Olha isso aqui, gente. Que bonitinha essa abóbora. Ela tem luz, ó. Se acende. Tá bonitinha, né? Pra quem gosta de brilho. Aí tem a preta também. Peraí. A dourada não, a laranja tá mais bonita, né? Mas eu não vou levar não, porque eu já tenho coisa parecida pra botar na minha lareira. Mas tá bem bonitinho pra quem gosta. Olha, gente, tem muita coisa aqui. Somente sobre o Halloween. Olha essas bolinhas aqui. Com olhos. Olha isso aqui, que legal. Tá $7 isso aqui. Ai, deixa eu ver. Não sei nem pra que serve isso aqui. Olha essa daqui que bonita. Olha. Cara, tem muita coisa legal aqui pra quem tem tempo de decorar. Olha as fantasias. Pra quem tem tempo de decorar pro Halloween. Olha essa fantasia de pizza. Olha essa zarona, que bonita. Ai, tá bem legal.
Quanto tá isso aqui? Ai, 1,50. Saindo daqui, ó. Ai, gente, eu não tenho jeito. Olha, eu digo que eu vou comprar uma coisinha só pra decorar minha lareira. Mas eu chego... Cara, esse negócio de decoração... Eu tenho uma quedinha... Uma quedinha, eu tenho um penhasco inteiro por esse negócio de decoração. E aí eu fico vendo as coisinhas e viajo já na minha cabeça. E aí vou comprando. Mas tá bom. Chegar em casa eu mostro pra vocês quando eu for decorar a lareira, na verdade. Aí eu vou mostrando. E aí eu vou lá na... Eu vou ali na Burlington agora, só pra dar uma olhadinha. Outro dia a gente volta lá. Se tiver coisa legal, a gente volta outro dia com mais calma. Ai, gente, aqui tem coisinhas de decoração também. Olha que bonito. Nossa, que bonito. Quanto tá essa? $9. Gostei, tá bonita. É tipo veludo, sabe? Olha essa abóbora aqui. Que bonita também. Quanto tá essa abóbora? $10. Olha essa dourada aqui. Tá bonita, né? Vou nem olhar o preço dela. Olha essa bikezinha que bonitinha. Ai, gente. Olha essa, que bonita. Quanto tá essa aqui? $8, R$7,99. Olha, gente, essas argolonas aqui. Pra quem gosta de brincão, eu gosto de usar assim bem raramente, só pra fazer uma graça. Mas olha, vamos ver. Olha, R$4,99, tá? As 3. Bem barata e tão bonita. Bem bonita mesmo. Gostei. Olha essa daqui, gente. Que linda. Nossa, que lindinho esse brinco. Quanto tá? R$4,99 também. Ai, gente, olha que lindo. Ai, não sei se vocês gostam, mas eu adoro esse tipo de decoração assim pra casa. Esse globo todo bonito. Olha essa. Olha que lindo. Não sei se vocês gostam, mas eu gosto. Tá lindo. Lindo, lindo. Vamos ver aqui. Olha que bonito esse elefante. Acho que é bom ter esses elefantes assim, com a tromba pra cima em casa. Amei. Olha que lindo esse aqui, gente. Que escândalo. Esse elefante. Deixa eu ver quanto tá. Ai. $10. Caramba, que lindo. Nossa, eu amei. Pena que eu não tenho um lugar assim pra botar ele lá em casa com alguma coisa dourada. Eu vou já inventar um espaço lá em casa que eu ponha coisas douradas. Eu venho aqui e busco ele. Ai, eu não sei se vocês gostam, mas eu adoro essas coisas. Eu adoro. Muito bonito. Olha aquela mesma lá da frente, sabe, dourada. E esses vasos, que bonito. Oi! Agora aqui dentro, gente. Olha, ainda tô com a roupa do trabalho. Que a gente trabalha. Tá, querida? A gente trabalha. Vocês lembram que eu falei que quando chega Halloween, essas datas assim, Thanksgiving, Natal, eu só decoro essa lareira da minha casa? Porque eu não tenho tempo, gente. Eu trabalho igual uma cavala. Eu escolhi um foco só na minha casa para decorar nessas datas. E o meu foco foi essa lareira, porque aqui já fica logo de entrada, quando a gente entra, é uma das primeiras coisas que a gente vê. Quando a gente senta aqui, também no sofá. Tá vendo o sofá, gente? Aqui com essa capa. Porque essa capa, por causa da minha gostosa, que ela não pode subir do sofá, mas quando a gente não tá aqui, não tem jeito, né?
Então a gente bota pra evitar dela estragar o sofá. Mas o foco não é o sofá, o foco é aqui. Vamos focar aqui que eu vou fazer a decoração de Halloween. Comprei as coisinhas lá no Dollar Tree e já tinha outras coisinhas em casa já do ano passado. E aí eu vou misturar, né? Porque já sabe, né, gente? É reciclar. Vamos reciclar as coisas. E aí eu vou fazendo aqui e aí depois vocês vão ver como é que vai ficar. Vamos olhar bem aqui como tá antes a lareira. Simples, né? Simples, simples. Não tem nada. Só aquelas coisinhas ali em cima que eu vou tirar agora. Esses 3 cristalzinhos aqui. E eu vou tirar pra gente arrumar a lareira. Gente, eu não faço ideia como é que faz isso aqui. Tá vendo? É uma teia. E eu quero colocar essa teia ali na lareira. Mas, gente, como é que desfaz esse treco? Misericórdia. Vou colar todas essas aranhas e já a gente volta. Alguns momentos depois. Gente, consegui terminar de colocar. Ó, vou mostrar pra vocês as aranhazinhas aqui. Agora vamos continuar. Olha, essas aranhazinhas deu trabalho, Jesus! Voltei para mostrar para vocês como ficou a decoração da minha lareira pro Halloween. Uma decoração simples e barata, que é do jeito que a gente gosta, tá bom? Hoje já é outro dia, porque ontem eu fui lá na Dollar Tree, comprei as coisinhas bem baratinhas que tinha lá e juntei com o que eu já tinha em casa da decoração do Halloween do ano passado, porque aqui a gente recicla. Vou mostrar pra vocês e aí vamos ver como é que ficou, tá bom? Quero mostrar pra vocês o que eu fiz aqui, ó. Essas lumináriazinhas, essa e essa outra aqui, eu já tinha em casa, tá? Do ano passado que eu comprei. E aí eu sempre coloco elas aqui assim, uma em cada canto da lareira. Essas abóboras aqui eu também já tinha. Esse pisca, gente, esse pisca é pra ser uma teia, diz que. Mas não sei, né, se ficou uma teia. Eu sei que tem uma aranha aqui no meio dele, mas eu botei como pude. E esses olhos comprei na Dollar Tree e essas aranhazinhas também comprei na Dollar Tree. Ó, aí eu preguei aqui na lareira, em toda aqui, ó, a lareira, pra ficar assim. E aí fica assim, ó, como se estivesse cheio de aranhas e olhos saindo. Tem olhos lá dentro da lareira também, ó, tá vendo? Acho que daqui umas 2 semanas a gente já vai ligar essa lareira, porque já começou o frio aqui. Então, deixa eu mostrar pra vocês agora, ó.
Essas bruxas, olha a caninha da gente. Essa bruxinha. Essa bruxa eu já tinha. Eu sempre coloco uma aqui nesse canto. Isso aqui eu comprei na Dollar Tree agora. Olha, tem umas abobrinhas assim. Coisas bem simples. Essas aranhas enormes aqui. Também comprei agora na Dollar Tree. E aí coloquei aí, que eu acho que com o LED de trás da TV fica bem legal. E essa outra bruxinha aqui, preta, que eu também acho ela linda. Coloco ela aqui. Oi, bruxinha, diz olá. E aí, bicha? Já pensou se ela responde, gente, sai correndo. Aqui, ó, coloco ela nesse outro cantinho. Aí ficou assim, a lareira. Como eu disse, é uma decoração bem simples mesmo. Porque meus dias estão corridos. Mas gostei, achei que ficou legal. Vocês gostaram? Me digam aí. Aí, tinha uma aranha gigante lá na Dollar Tree, ó. E eu coloquei ela aqui no relógio. Pra ela dar esse clima de invasões de aranha. Eu tenho medo de aranha, gente, mas essas de mentira eu não tenho, não. E aí ficou assim, tá, gente, ó. Uma decoração simples. Deixa eu puxar aqui pra vocês. Ó, simples. Mas é uma decoração que fica bem bonitinha à noite. E quando a gente ligar essa lareira aqui, acender, vai ficar bem bonito. Eu acho que a gente vai acender esse fim de semana agora. Espero que vocês tenham gostado da decoração de Halloween da lareira. Simples, tá? Mas bem bonitinha, do jeito que eu gosto. Se vocês gostaram, deem um like nesse vídeo, se inscrevam nesse canal, que sempre vai ter meu dia a dia aqui para vocês irem acompanhando, tá bom? Comentem aqui o que vocês gostariam de fazer. Eu sei que no Brasil a gente não tem muito essa tradição de Halloween. Eu acho bem legal. Eu queria ter mais tempo para aproveitar essa tradição de Halloween aqui, mas não tenho. Mas eu estou pensando de fazer um vídeo para vocês sobre como é o Halloween aqui nas ruas. Mostrar a decoração das ruas. Vamos ver, eu vou tentar, tá, gente? Vou fazer de tudo pra pegar um dia, uma noite dessa semana e ir pelas ruas gravando as decorações das casas, olhando as crianças, brincando de Halloween pelas ruas, tá bom? Se der certo esse vídeo, vou mostrar aqui pra vocês, vai ser muito legal, tá bom? Então, ó, beijo e fiquem por aqui. Sempre vai ter novidade. Vídeo toda quarta e sexta-feira pra gente conversar, pra gente se conectar, tá bom? Tchau!